Toda vez que eu viajava pela estrada do extremismo, de longe eu avistava a figura do fascismo, que corria abrir a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu bozo, que o gado já vem vindo. Quando a boiada passava e a burrice aumentando, eu jogava fake news e o gado ia espalhando. Obrigado, Bolsominho, que Deus vai escurraçando. Pra este Brasil afora, a vergonha vai passando.